A Terra estava sofrendo devido às atividades erradas de muitos reis. Então ela personificada foi até o Senhor Vishnu pedir proteção. O Senhor Vishnu disse que apareceria novamente na Terra e pediu para que todos os semideuses participassem desses passatempos. Aqui acontecia um casamento entre Devaki e Vasudeva. O irmão de Devaki, chamado Kansa, resolveu levar a carruagem de Devaki até o seu palácio. No caminho, Kansa ouve uma voz que diz: Kamsa, tu és um tolo. Está carregando a carruagem de sua irmã, mas não sabe que o oitavo filho dela irá matá-lo. Kansa, sendo aconselhado pelos seus ministros, resolve prender Devaki e Vasudeva e começa a pegar todos os filhos, um após outro, e matá-los. Quando a oitava criança nasceu, era a própria encarnação do Senhor Vishnu. Ele soltou Vasudeva e pediu para que levasse ele até a cidade vizinha, chamada Gokula. No caminho, enquanto atravessava o rio Yamuna, a personificação do rio, para facilitar o acesso de Krishna, deixou as águas brandas. Vasudeva, ao chegar em Gokula, trocou o menino pela filha de sua amiga, uma menina, e voltou para a prisão. Quando Kansa viu que era uma menina, ele ficou em dúvida se deveria matá-la, mas por fim, quando foi matá-la, ela se manifestou Mahamaya, a própria deusa Durga, e disse para Kansa: enquanto você está aqui, a criança já está em outra cidade. Krishna cresceu normalmente em Vrindavana, sempre se divertindo. Ele era muito peralta, sempre roubando iogurte e manteiga das gopis e dividindo com as outras crianças e com os macacos. Aconteceu que Krishna mostrou para ela todo o universo dentro de sua boca. Outra vez, uma serpente chamada Kalia começou a soltar veneno no ar e matar todas as plantas e animais. E Krishna, para proteger todos os seres, dançou na cabeça da serpente e mandou que ela fosse embora dali. Krishna vivia se divertindo com as gopis, as vaqueirinhas de Vrindavan. Em seus passatempos mais doces, ele dançava noite após noite com elas. Essa atividade é chamada dança da raça, na qual Krishna se diverte toda noite com as gopis. Elas, percebendo que Krishna dava atenção para uma gopi específica, também desejam se relacionar com Krishna da mesma forma. E Krishna, para satisfazer todas elas, se expande em incontáveis formas dele mesmo. Indra, ficando com inveja de Krishna, pois Krishna tinha falado que Indra não deveria ser adorado, tenta destruir Vrindavana com seus raios e chuvas. Krishna, para proteger os habitantes de Vrindavana, levanta uma colina chamada Govardhana e utiliza ela como se fosse um sombreiro. Enquanto isso, Kansa, sendo aconselhado pelos seus associados demoníacos, tentou matar Krishna de diferentes formas. Então ele resolve fazer um festival no qual convidaria Krishna para o evento como uma artimanha
mandaria que os lutadores mais poderosos tentassem acabar com Krishna. Tanto Krishna quanto Balarama acaba com esses lutadores. Após se encontrar com Kansa, Krishna o derrota e faz com que todos os anos de tirania de Kansa cheguem ao fim. Os anos se passam e Krishna desenvolve um grande laço de amizade com um amigo chamado Arjuna. Ele promete para Arjuna que seria o quadrigário caso houvesse uma batalha. Ao chegar essa batalha, Arjuna fica em dúvida se deveria lutar. Afinal, ele tinha um bom coração. E Krishna começa a falar a essência dos Vedas, no qual é chamado Bhagavad Gita, a canção divina. E Krishna fala palavras mais confidenciais para Arjuna. Krishna mostra então a sua forma universal, com todos os milhares de cabeças e braços em todos os tempos, passado, presente e futuro. E Arjuna então se convence que aquela luta, na verdade, era para proteger uma população. Krishna ajuda com que as pessoas vitoriosas sejam justamente as mais piedosas. E assim a batalha acaba e Krishna volta ao seu lar.